agora. Como desenhar uma fogueira cair para a festa junina? Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Hora do Desenho. Aproveitando o clima de festa junina, hoje vou ensinar passo a passo como desenhar uma fogueira fofa. Isso mesmo, fique comigo até o final desse vídeo e verá como é simples e fácil desenhar uma fogueira fofa. Pegue papel e lápis e vamos começar. Mas antes, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações, para não perder nenhum conteúdo. Agora que você já é inscrito, vamos continuar com o vídeo, porque é hora do desenho.